centro de tudo em maquiagem, com a nossa expert Dani Serpa, aqui direto do Gilson Colares, Visagis e Beleza. E essa aqui já é um exemplo do que vai ser a maquiagem no inverno, não é, Dani? Isso aí. As tendências desse inverno são cores acobreadas, marrons, que voltam com tudo nessa estação, e também as sombras, o azul forte, o azul aquele marinho, e os metalizados também vão estar super em alta. Chique, né? Sombra verde escura e marrom escura também vai estar em alta. Vai ser tipo uma substituição do preto, né? Que é mais tradicional. E daí volta com força total. Inclusive pra Bibi, que é a nossa modelo, que tem o olho claro, essas cores, esses tons quentes super valorizam o olho claro, ele contrasta. Como os tons de roxo, lilás, também super valorizam a cor do olho claro. E daí, no caso do olho mais escuro, também dá pra usar essas cores? Dá pra usar também, com certeza. Mas no caso do olho claro, ele valoriza mais esses tons. Pois a Dani estava me dizendo que ela está usando esta paleta aqui maravilhosa. É, essa paleta é uma das queridinhas das blogueiras e das maquiadoras, que é uma marca assim bem conhecida, bem tradicional, e eu procurei usar os tons mais quentes, mais alaranjados, que tá super em alta, os vermelhos, os alaranjados na pálpebra, principalmente no esfumado do olho. Pois é, eu tenho visto muito vermelho. Isso. E fica muito legal, fica, né? Muito legal. E tem que fazer assim com um bom gosto, né, cara? Claro. E também uma das coisas dessa moda, dessa tendência, é que se tu marcar bastante o olho, tu neutraliza a boca, voltou aquele olho tudo, boca nada. E também os batons, vinho, marsala, os roxos, essas cores mais fortes. Daí faz um olho sem delineador, com uma sombra única, menos marcado, né? Só bastante rímel. E as peles continuam super iluminadas, bastante aquele efeito glow. E eu acho que é isso, sim. Pois é, eu adorei esse... Foi um blush que tu usaste? Ele é um iluminador com um efeito bronzeado, assim. Que lindo. É, que dá pra usar como se fosse um blush mesmo. Porque agora não tá se marcando mais os contornos, é mais iluminador mesmo. Cuidar também um pouquinho da testa, não botar muito iluminador na testa, porque não dá, pra não dar aquele ar de suada, né, de pele... O iluminador tu usa em que regiões? Aqui? Aqui, nas maçãs do rosto, na parte mais alta da maçã. Tem que cuidar pra não usar próximo das linhas de expressão, que daí vai marcar muito. Nos cantos internos do olho, embaixo da sobrancelha, né? E um pouquinho aqui no nariz. Também tem algumas pessoas que marcam o arquinho do cupido aqui, botar um pouquinho. Dá aquela levantadinha. Dá aquela levantadinha no lábio, isso mesmo. E o batom que tu usaste nela? Eu usei um batom da Dior, que é um pêssego, assim, um nacarado, mais molhadinho, que também voltou, né, os batons cremosos de novo. Apesar de que os mates ninguém mais quer se livrar, né, cara? É verdade. Porque os mates super duram na boca, então todo mundo adora e não vai sair nunca mais de moda, eu acho. Porque super duram, né? E a gente procura fazer um cabelo meio Met Gala, que foi usado bastante, né, no Met, bastante rabo de cavalo. E a gente procurou trazer uma sugestão, assim. Do Met. Adorei, viu, Dani? Se você quer fazer também a sua maquiagem para qualquer evento, a Dani Serpa fica aqui no Gilson Colares Visagis e Beleza. E além disso, a Dani dá aulas de automaquiagem. Não é? O que é super bacana. Porque daí a gente se viaja, não precisa ficar na dependência de um salão que não conhece, não é, Dani? É verdade. Gilson Colares fica aqui na Carlos Traem Filho, número, Dani? 565. 565, com estacionamento, segurança, manobrista, tudo aquilo que a gente ama.